Fala aí, galera, beleza? Coloquei aí pra vocês um pedacinho do meu treino, pra vocês verem mais ou menos como que funciona uma parte. O foco era totalmente em snatch, então primeiro começou aí todo um aquecimento geral, depois teve a carga subindo gradativo e eu tinha algumas porcentagens pra respeitar. Então fica aí pra vocês. Se você não tem material bacana pra treinar crossfit aí, ó, barras, anilhas, se liga, entre em contato com a Mamute. Eu falei, eu fiz, né? O meu também tava feio, mas eu falei.